um campo minado. Decidido num quadrado errado, tudo vai em pelos ares. Cabe em ovos, em ovos novos, em novos povos que andam em pares. Somos de olhos abertos, enxergos, somos em conforto. Pois os teus olhos que me guiam são os teus olhos que eu choro. Feito um chocolate na praia e um coração puro na caixa. Atingindo toda a piedade, essa autoestima tão baixa. Sonho meus defeitos, focados em meu peito. Em uma biblioteca de poesia engavetada. Muito lento, muito mal feito, mas feito. E o trato com respeito, então me abraço na garrafa. Uma reunião solitária. Muito amor, tintim. Mas não vamos brincar de solitários. Vamos brindar a solidão que nos une pra esse fim. Pra esse fim. Tintim. Para o meu corpo chamado, pra colher do amado por lá, meu sabor brigadeiro. Eu sou sujeito perfeitamente imperfeito, que faz do direito, mas no fim saindo errado. Vivo pro respeito, para quem me deu o peito, e por serem meus defeitos, não procuro outro culpado. Uma reunião de solitários, muito amor, tintim. Mas não vamos brincar de ser otários. Vamos brindar a solidão que nos une pra esse fim. Pra esse fim. Tchim, tchim. Tchim, tchim. E aí, moçada, o Radar tá aí na tua TV pelo canal 7 ou no teu dispositivo móvel em tva.com.br. Tu pode ainda seguir, curtir, compartilhar todo o nosso conteúdo cultural nas redes sociais, tá bom? Hoje tem o clássico dos clássicos gaúchos, os Almôndegas se juntaram depois de décadas e eu conversei com eles antes dos shows que fizeram aqui em Porto Alegre, lá em Pelotas. Foi muito tri, tu vai conferir. Aqui no estúdio a gente conversa sobre o projeto Expressões da Periferia e ainda tem a banda Borns fazendo som ao vivo no palco do Radar. Vamos nessa! A gente abre com um bate-papo quase transcendental que eu tive com os Almôndegas, grupo que explodiu nos anos 70, rompeu as fronteiras aqui dos Pagos e estourou no Brasil todo. Depois de 40 anos, eles voltaram a se reunir para dois shows e eu encontrei com eles na passagem de som no Araújo Viana. Olha só. A astrológica atraiu essa pleide aí, permitiu esse reencontro, né, histórico dos Almôndegas tão aguardado pelos fãs. A culpada de tudo é a Branquinha. Ela conseguiu reunir todo o pessoal, né, depois de quase 50 anos que a gente não convivia. E está sendo maravilhoso aqui. Em outras ocasiões vocês já haviam se reunido, né, por ocasião dos 15 anos, né, de surgimento do grupo lá no Latmosfera, depois também no Carnaval de Pelotas, aquela homenagem, né, em 2010. Como é que foram esses momentos? O encontrar com essa turma é sempre muito agradável. Nós somos amigos, né, mais do que tudo, somos grandes amigos há muitos anos. Né? Eu brinco dizendo que nós tínhamos uma banda que se transformou num grupo de WhatsApp. A gente fala todos os dias e vivemos muitas aventuras, muitas histórias bacanas juntos. E principalmente, eu acho que esse encontro agora o que traz é isso, uma carga de emoção muito grande. Quero dizer para vocês que a TVE registrou aquele encontro lá no Latmosfera. A gente tem esse documento, uma preciosidade, né, no nosso acervo. E tá lá, né, bem guardado. Antes de ser uma banda, era um bando, né, que unido pela música. Como é que foi essa transição lá de Pelotas aqui para Porto Alegre? Como é que era a atmosfera daqueles anos 70 aqui na capital, gente?
Olha, o grupo foi se formando aos poucos, né? Muitos de nós são de Pelotas, mas o grupo nasceu mesmo em Porto Alegre, depois de muitas noitadas e muitas provas na faculdade mal feitas, menos o Kiko. O Kiko era aplicado, a gente passava a noite, virava aqui em Porto Alegre com um bando de mais de 25 pessoas. Como você falou, era um bando mesmo. Agora tem que saber. Então gravamos umas músicas aqui no estúdio de uma rádio, começou a tocar em Porto Alegre, foi um processo importante, né? Uma revolução cultural nos anos 70. Aí surgiu uma primeira oportunidade de gravar um disco, então aí a coisa foi tomando um rumo, assim, né? Tu mencionaste aí a rádio, né? A Rádio Continental, no caso, né? Que gravava os músicos naquela época, era a grande mídia, né? Nos anos 70 ali, aqueles dois canais, né? Que fez uma série de registros, a primeira fita de rolo, né? Foi com Canção da Meia Noite de vocês. Queria que vocês falassem um pouquinho sobre o papel dessa rádio e também a questão dos festivais, né? O Fucaca, né, lá em Florianópolis, em 71, e também o Musipuc, né? Qual foi o papel desses festivais na divulgação do trabalho dos Almôndegas? Olha, de falar assim, Musipuc, eu acho que Musipuc foi importante, inclusive Vento Negro, que é um dos sucessos do grupo, nasceu lá no Musipuc, né? E era um outro tempo, cara, um tempo que realmente, não sei, a vibe era outra, me parece muito, parecia muito mais fácil, apesar das dificuldades materiais que a gente tinha. Instrumento, amplificador, material, enfim. Mas a gente substituía isso pela criatividade. E 75 foi um grande ano, né? O Inter conquista o título inédito, né? Com Figueroa, com Manga, com Falcão. E os Almôndegas se apresentam no Gigantinho, né, com Gal Costa, Caetano e Milton Nascimento, né? Como é que foi aquele momento para vocês? Na verdade, Milton Nascimento pegou carona. Ele estava viajando pelo interior, aí soube do show e subiu de improviso no palco. Aí nós fomos todo mundo atrás, né? O show foi maravilhoso, imagina, tocar com essa gente, né, que eram nossos ídolos, de repente a gente estava do lado deles, fazendo o que eles faziam. Talvez não tão bem, mas fazendo o que eles faziam. Foi emocionante, para nós e para o público também. Para mim, o curioso é que, nesses quase 50 anos que nós não estivemos juntos, para mim parece que não passou esse tempo. Esses 50 anos estão da mesma maneira quando a gente se separou. Como é que foi toda essa movimentação para colocar essa formação aí original no palco, gente? Sabe o que emociona aqui? É que nós pegamos esse teatro aberto, né? Era aberto, Araújo Viana. Chovia dentro aqui. Chovia, e no palco chovia. Eu acho o seguinte, a grande dificuldade é que nós moramos em lugares separados, então cada um ensaiou em casa e a gente teve apenas 3 ensaios até agora. Então o que eu posso dizer, a única coisa garantida é a emoção. Uma honra conversar com vocês, né? Agradecer a generosidade de conversar aqui com a TVE, né? E dizer também que o quintal dos Almôndegas continua, né, dando fruta e sombra fresca para muitas gerações aí e para os fãs esse tempo todo. Muito obrigado. E com o objetivo de estimular uma vivência dentro do universo das artes visuais, o projeto Expressões da Periferia promove em comunidades periféricas da capital um trabalho junto aos jovens através de oficinas de arte urbana. As atividades acontecem até a primeira quinzena de abril e 2 regiões da capital foram contempladas. Para falar sobre essa iniciativa, recebemos os organizadores do projeto, o Amaro Abreu e o Luciano Cito. Bem-vindos ao Radar Guris. Qual é o objetivo deste projeto? Como é que as artes visuais podem contribuir, né, para as comunidades, ajudar esses jovens lá na periferia? Então, acho que as artes visuais ainda são, para algumas pessoas, né, principalmente nos lugares mais periféricos, ainda é visto muito como... Não é visto como uma carreira profissional, né, ainda tem... E é realmente trabalhar como autônomo, como artista, realmente é difícil, né? Mesmo para quem já tem classe média, enfim, já tem uma base financeira, já é difícil. Então, para quem vem de comunidade e tal, de periferia, é mais difícil ainda.
Então, eu acho que levar essas atividades, né, estimular molecada, enfim, a produzir e ver isso como uma carreira artística, que eles podem investir nisso, é um dos objetivos do projeto, né? E criar o vínculo, né, de pessoas profissionais que já estão trabalhando nessa área com pessoas que, enfim, possam ter o desejo de trabalhar com isso. E uma etapa já foi concluída lá na Ilha do Pavão, né? Como é que atividades foram desenvolvidas lá, que oficinas foram essas também, que conteúdos, né? E de que forma eles foram trabalhados? Fala um pouquinho da metodologia. O projeto é bem focado em arte urbana, né? Em grafite. Então, a gente fez várias atividades. Teve 4 oficineiros, né? Que era eu, a Andressa, a Jaque Vieira, que é de Canoas, e a Ziza, soberana Ziza, que veio de São Paulo, né? Então, a gente fez bate-papo com os artistas, né? Tipo, para o pessoal conhecer um pouco mais da vivência, experiência com a arte que eles têm e como é que eles conseguem se viabilizar financeiramente, artisticamente, trabalhando com isso. E daí a gente teve slides também falando um pouco sobre a história do grafite, que veio lá dos Estados Unidos na final da década de 70, né, junto com o movimento hip-hop, depois foi para a Europa, enfim, foi tomando conta, né, e hoje está muito em alta, né, arte urbana. E daí fizemos uma atividade de pintar no papel, depois passar para o muro e entender melhor como é que funciona essa ideia de estar na cabeça, passar a ideia para o papel e depois passar para o muro, e sempre estimulando eles a criarem mais do que copiarem, né? Luciano se ocupou dessa parte também de registro, né? De praticamente um doc que tu está fazendo lá, né? E também um ensaio fotográfico. O que aparece nessas imagens e também nos muros, né? Que representações simbólicas surgiram lá? Bom, houve uma transformação muito forte, muito grande nos últimos 3 anos ali na Ilha do Pavão. Para quem não sabe, é uma comunidade muito pobre, é um dos IDHs mais baixos aí da cidade. E a partir da abertura da associação e todos os projetos, engajamento assim, da própria comunidade ali, né, a gente agora está com esse projeto Expressões, eu acho que o nome Expressões ele vem bem a calhar, no sentido de existe muito potencial nas comunidades, na questão artística, cultural, e é interessante levar às comunidades a arte e também estimular com que esses, especialmente jovens e crianças, que é o público do projeto, que eles também se expressem internamente na ilha e para fora da própria ilha, né? E talvez um dia se tornem artistas, né? Mas que eles tenham acesso e estímulo a esse tipo de conteúdo que muitas comunidades estão alheias, assim. E da minha parte, na questão dos registros, é encantador ver o envolvimento dessas crianças e adolescentes assim com as atividades mesmo, né? E esperamos que tenham sequências com outras parcerias e tudo mais ali na Ilha do Pavão. E na Ilha do Pavão, então, fecha o projeto, tem o fechamento agora e já inicia no Areal da Baronesa, né? Queria que você falasse como é que está a expectativa também para trabalhar lá no Areal e quais as particularidades que vocês encontraram e também diferenças, né, entre essas duas comunidades, né, nesse trabalho de artes visuais. Bom, o Areal da Baronesa, né, é na região central de Porto Alegre, tem o Areal do Futuro, então já tem uma integração com a cidade ali, é um quilombola, para quem não sabe. Então, a parte de acesso à arte, ela não é tão distante como a Ilha do Pavão. A Ilha do Pavão, eu até brinquei com a Mara, é como se a gente estivesse nos anos 90, né? Esses dias eu fiz um registro que, na mesmo plano, digamos assim, tinha crianças na pracinha, crianças passando de bicicleta, crianças se organizando para jogar futebol e crianças sentadas. Alguma cena que a gente via nos anos 90, né? Quando eu mesmo era criança ali, porque tem a parte que não tem acesso à internet lá, né? Então, a grande parte do conteúdo que foi levado nesse projeto era totalmente novo para eles, né? Gente, parabéns por essa iniciativa aí, né? Projeto contemplado, né? Pelo FAC, né? Visual da SEDAC, isso aí. Parabéns. Secretaria do Estado e SEDAC.
Sucesso aí, né? Vamos ver essas obras aí em seguida, então. Vamos lá conferir em loco. Valeu, parabéns. A gente faz um intervalo e volta voando. Segura aí. Eu preciso... O Brasil é um só, é o que canta e conta a Bornes, que faz um rock alternativo caracterizado como lirismo boêmio. E esse som de liberdade artística migra lá de Cachoeirinha, onde nasceu, para dar fruto e voz aqui no tapete azul do radar. Que quebradeira, guris. Quanto break aí, cara. Eu entrei em quadro e saí acho que umas 4 vezes aí. Mas é, o Brasil é um só, é tudo isso. É tudo isso que tu viu, um maracatu, um axé... É uma dancinha desengonçada, entendeu? É um rock and roll, é um baião, é tudo isso. É o Brasil só. Um bailão. Fala um pouquinho então desses ingredientes sonoros aí que entram, né? Sobre que alicerces, né, essa sonoridade aí tá fundada, velho. Cara, todo mundo aqui tá sujeito a todas as influências brasileiras, né? A gente toca rock and roll, mas eu tenho, por exemplo... Minha raiz musical é do sertanejo, da música mais assim... Mais caipira, por exemplo, né? E tudo isso quando a gente convergiu no rock and roll, a gente foi pegando um pouquinho dali, um pouquinho de lá, né? O Maurício é da música Galdéria, o Mike eu não sei o que é direito. E aí... Mas, na verdade, assim, a gente escuta muito de tudo, né?
E o rock and roll, ele permite essas adaptações, a gente poder mesclar, né? E o Brasil um só é por causa dessa mistura mesmo, né? Outros sons aí que a gente tem no EP, já eles são rock and roll, mas eles já iniciam em outra parada e terminam uma mais diferente ainda. Brasil só, então, é o título deste novo EP, né, cara? Um EP que traz aí 5 músicas, esse mais 3 clipes. Isso, cinco músicas. Fala um pouquinho sobre esse processo de produção, como é que foi para vocês, né, construir, né, esse trabalho. Esse processo foi mais simples do que o primeiro material que a gente tem, do que o primeiro disco, né? Porque a gente gravou em casa e o primeiro disco a gente estava muito verde ainda, a gente não tinha muita experiência de gravar, que é bem diferente o cara gravar do que tu tocar de fato, né? Tu tem que lidar com timbragem, tem que lidar com outros desafios ali na gravação que ao vivo o cara não tem que lidar tanto, né? E dessa vez, gravando em casa, a gente teve mais paciência, a gente pôde corrigir mais, pensar melhor a respeito da música, sabe? Podemos parar, refletir, voltar atrás daquilo que a gente não gostou, que é difícil de fazer quando tu faz isso num estúdio com tempo estabelecido, hora determinada, enfim. E a gente fez esse material intitulado graças ao... Um abraço aí pro antropólogo, subcelebridade de Cachoeirinha, Jonathan Madeira, que é bordão dele, de Brasil um só, né? E a gente fez um compilado de várias músicas nossas que eram de estilos totalmente diferentes e que a gente queria colocar eles no mesmo material, assim. E no início parecia meio esquisito. Será que cola? Será que não cola? Porque faz o recorte, pega a primeira música e escuta depois a última pra tu ver, tu vai achar que são duas bandas diferentes. A banda que tem 12 anos, né, cara, de trajetória aí, de estrada, então, assim, é uma banda longeva também. E, cara, essa temática, queria que tu falasse dessa temática aí, né, são 5 músicas, mas elas, de certa forma, têm um tema em comum. É isso? Ah, diz que tem. Diz que tem, né? Em comum, dizia, em comum, né, é quem toca. Em comum é quem toca. No release dizia. É que tem músicas que são filhos de gente diferente. Aqui tem duas que são do Maicon, por exemplo, né? E daí já tem outro DNA, né? Aí já tem outro DNA, tem um DNA mais pegado e tal, que é da... É, que é da... Do jeito dele mesmo, né? Da levada dele mesmo. Cara, teve música... Essas músicas saíram de tudo quanto é tipo. A gente teve música no meio da chalaça que a gente fez, Banhitosa. Inclusive, tava o nosso Gui Xavier aqui compondo ela junto. Lá na saudosa Brambila, lá em Cachoeirinha. Teve música que surgiu de bloqueio criativo, cara, que é a Entre Nós, que agora que é a próxima que a gente vai tocar. O que, que a gente tá vendo ali? A gente tá vendo... O clipe, né? O clipe da Banhitosa. Vocês estão vendo nós de trás pra frente, frente pra trás. E... Cara, e vocês já são uma banda que tem uma pegada muito visceral no palco. Tu falou nessa diferença entre o ao vivo e o estúdio, né, cara? Vocês curtem muito fazer o som... Ao vivo ali, né, cara? Na presença, né, velho? Toda banda gosta do ao vivo, né? A banda vive do palco, né? E o processo de gravação, ele é mais desafiador mesmo, assim, porque qualquer banda tá mais familiarizada em tocar, ensaiar e gravar, né? Por isso que geralmente leva muito mais tempo pra tu gravar a música do que o período de composição mesmo dela, sabe? Porque é um processo que a gente tá menos familiarizado, menos habituado, né? Gravar é um processo mais delicado, exige mais atenção, exige mais estar em cima, um olho mais clínico. E daí vai do perfeccionismo de cada um, de cada correção, querer corrigir a correção. Daí não acaba nunca, entendeu? E em que momento vocês estão agora? Já estão pensando num outro EP? Estão fazendo shows? Como é que está a função toda? A gente está pensando num álbum novo esse ano agora. Vamos botar 10 músicas na praça aí e trabalhar em cima, sabe? Tentar gravar clipes de músicas que a gente não gravou, agora já nessa pegada agora do ano. Tem que ver se a gente vai ter dia suficiente no ano para tudo, né? Tem trabalho a full, né? Mas às vezes não tem dia suficiente nem hora no dia para abraçar tudo, né? Mas a gente vai tentar gravar um álbum esse ano com pelo menos a mesma quantidade de músicas que a gente gravou o primeiro em 2016, que foi lançado em 2016. Para conhecer o trabalho aí, seguir a banda, como é que faz? Para seguir a banda é @bornesoficial no Instagram, escrever Bornes no Facebook, Bornes no Google... Bornes no... O que mais que... Tem o site da Bornes, TikTok. www.bornes.com.br. Se tu colocar Bornes no Google, tem de tudo, meu. Tem até algumas coisas meio constrangedoras. Falou, meu velho. Vamos ouvir o que agora aí pra fechar com tudo, com chave de ouro. Vamos tocar essa que eu tava te comentando, que foi feita num... Essa é um outro processo musical. Foi feita durante um bloqueio criativo, é Entre Nós, né? Primeiro verso mesmo dela diz é: em que oceano se banha os meus versos perdidos que em outrora escapávamos feito soluço, né? E tem música que sai assim, tem música que sai até no momento de bloqueio. Tem que te perguntar em certo momento o que é que tu não tá dizendo que tu não tem coragem de dizer.
escrever sobre o bloqueio te faz refletir sobre essas coisas. Daí saiu essa, por exemplo. Beleza, meu velho. Metalinguagem, então. O Radar fecha com mais uma da Borns. E mais da sua melodia roqueira, seu rock colorido aqui. Acabou de chegar, não perde a reprise, 00h15 aqui no set, mas sempre com a chance também de rever o programa nas nossas redes. Valeu, companhia, e até amanhã. É isso mesmo. Amanhã tem Radar Especial começando às 5 da tarde e abrindo a programação de 49 anos da TVE. E a gente está na regressiva do Cinquentinha. Tu está mais que convidado. Não perde que tem muita coisa boa programada para amanhã. Tchau, tchau. Valeu, Bornes! Abismos do limiar, não há mais abismos.